Bom dia para quem é de bom dia. Seja bem-vindo a mais um dia vivendo de Kombi Home pelo Brasil. E adivinha, família? Tá chovendo. Hoje vai ser um dia abençoado. Caraca! Que doideira! Bom dia! Caramba, família! Tudo nublado. Hoje ferrou. Hoje deu ruim. Mas foco, fé, determinação. Tá aumentando a chuva. Agora sim. Combinha tá aqui. Fechar aqui. Escorrer água. Isso aí. Combinha tá aqui. Ainda bem que tem esse mini todo aqui. Dá uma segurança. Deixa um pouquinho a Kombi aberta. E o objetivo de hoje seria desbravar a cidade. Que eu estou em Peloma. Juliana? Caraca, esqueci o nome de cidade. Estou em... Vou deixar marcado aqui embaixo da cidade, família. Que deu um branco agora. E vamos lá, família. Vamos dar uma olhadinha no mar aqui. Aqui é bem bonitinho esse canto. Ainda bem que eu encontrei uma tomada ali no poste, quietinho, que é... Consegui ligar a Kombi. Tá tudo certinho, carregando tudo. Que bonitinho. Olha, eu não tive essa visão aqui ontem. Ilha Date. De sorvete. Isso daqui, pessoal, no verão deve bombar. Que lugar bonito. Era sol o que me faltava. Nem me fale. Sabe uma coisa que eu vou contar pra vocês, família? É sobre intuição. Sabe? É, eu tava naquela praia paradisíaca no episódio anterior. Daí do nada, cara, eu vou sair daqui, porque era meu aniversário, né? Eu vou sair daqui, vou pra cidade. Eu não tô me sentindo seguro ficar lá. E beleza, vim pra cá. Imagina se eu estivesse lá agora, debaixo de chuva, sem energia elétrica, sem nada. Que caos seria. E lá fica os piscinão de água. Olha. E a gente precisa comer, né? A gente precisa comer. Vou fazer o que agora? Tem que ir no mercado, tem que comprar ração pra Hannah, comprar leite, fazer meu café, tomar café. E ver se eu acho, agora são 10 horas da manhã ainda, ver se tem algum lugar que vende marmita barata. Vou por aqui. Não, vou por aquela ali. Que ele sai na pracinha central. Caramba. Obrigado, senhor. Obrigado, sou muito grato por ter encontrado esse lugar espetacular aqui, ó. Olha, tô seguro. Então bora lá. Aqui tem um... Deve ser caro esse restaurante, né? Ó, tem passeios. Que massa. Todo mundo entediado na chuva. Bora lá. É, família, eu que tava louco pra ir. Aqui tem as ruínas de uma igreja, tem mirante. Ia ter um lindo nascer do sol. O rapaz ali falou que logo passa, mas não tô muito confiante não, hein? Olha isso daí. Ai. Ai, meu Santo Benedito. Vamos lá. Foco, fé e determinação sempre. Uma vantagem aqui, família, que é coisa de lojinhas de artesanato, ó, bem bacana. E tem banheiro e fica aberto 24 horas ali, ele e ela. Top! E eu peguei água ali do banheiro feminino, pela torneira. Aqui é a praça que nós paramos ontem, agora de dia, né? Eu ia dormir aqui, ainda bem que eu não dormi aqui. Que horrível seria, hein? Muito apertadinho. Agora vamos atrás de um mercado. Tudo fechado. O mercado é pra lá. Tudo preto, olha. Bonito. E aqui é outra pracinha que tem na cidade que eu achei bonitinho. Até cogitei de dormir por ali assim. Ainda bem que não dormi. Olha aqui, tudo alagado, ó. Lucena. E tem mercadinho. Tá ali. Olha aí o carro. Achei que a gente tinha me visto. Classificação, bar e restaurante. Ué, cadê esse mercado?
panificadora. Vai, carrinho, passa logo. Ei, família, acabei de sair do mercado, comprei ração para rana, sachezinho e comprei leite, R$27. E acabei de descobrir que tem almoço de R$1 aqui na cidade, acredita? De R$1. Virar a próxima aqui, né? É. Show, muito obrigada. Nada, obrigado também, moço. E aí, família, acabei de descobrir que aqui tem almoço por R$1. E agora, como que já são 10h30, já começou, e ali na frente da quadra, é um projeto social do governo de... da Paraíba. Eu acho que as marmitinhas prontas já. Bora lá ver. R$1. Eu não tô acreditando. Ah, vou morar em Lucena. Vou embora mais daqui não. Imagine. Almoço por R$1. Aí, gastei R$27 nessas coisinhas aqui. Comprei um leite de leite quase R$7. Com um litro de leite eu almoço 7 vezes. A semana inteira. Ah, vou lá conferir. É perto da quadra. Bora lá. R$1. Então aqui possivelmente é a quadra, que é o campo de futebol, não é coberta, né? Então possivelmente o almoço deve ser onde aquele monte de guarda-chuva lá, o pessoal esperando. Certeza que é lá. Pixbet. É que nem eu falo pra vocês, pessoal, família. Aqui no Nordeste tá uma febre essas coisas de aposta esportiva. Pixbet. Olha, deve ser lá. Então bora lá. Já tem fila. Também por R$1. Que doideira, família. Almoço por R$1. Eu posso pegar duas. Peguei duas marmitas aqui, ó, tudo atrapalhado. Caraca, R$2. Vendo esse cantinho, tem uma fila gigante, todo mundo pegando. Caraca. Cara, imagina, almoço por R$2. Peguei duas. Caraca. Vamos morar nessa cidade? Aqui não se passa fome? Você é doido. Deixa eu guardar a câmera, só vou voltar pra Kombi aqui. Que tá tensa a chuva hoje, hein? Olha que benção, família, esse chinelo meu. Que benção, que benção, que benção. Ó. Ah, meu Santo Benedito. E a combinha tá aqui, ó. Chuva, chuva, chuva. E agora eu tô louco pra ver se a comida é boa ou não. R$1. Uau! Duas opções ainda, ó. Franguinho, estrogonofe, macarrão, maionese. Olha aqui, que massa. E bananinha, por R$1. Vou morar em Lucena, não tem jeito não, família. Então, bora almoçar. Caraca. Ai, ai. E a chuva não para, meu Deus do céu. Sou muito grato, sabia? Sou muito grato por ter encontrado esse lugar, ter energia, ter um banheiro na frente, dá pra pegar água. Sou muito, muito grato. Mas, como vocês percebem nos vídeos, eu sou hiperativo. Tô ficando doido aqui. Tô aqui, ó, assistindo Largados e Pelados, que eu amo esse, daqui, amo, amo, amo. Acabei de editar um vídeo, tá renderizando aqui 5% já. A raninha já foi lá fora, já fez xixi, fez cocô. E estão ali descansando agora, ó. Abraçadinhos, olha que bonitinho os dois, ó. Tá vendo? Abraçadinhos dois. E eu tô louco pra sair. Tô quase pegando, caminhando. Não consigo ficar parado. Queria tanto na avenida de uma igreja que tem aqui. Ah, tentação. 4 horas da tarde. Será que a chuva deu uma maneirada? Opa, opa, opa. Eu acho que tá melhorando, família. Eu acho que tá melhorando. Uau, graças a Deus. Agora sim. Caramba. Tá limpando. Obrigado, obrigado, obrigado. Combinha tá aqui finalmente, família. Finalmente. Agora a gente consegue ver a beleza que é aqui. Eu acho tão charmoso aqui, família, que tem essas cabaninhas tudo feito com... O telhado é com palha de coqueiro, sabe? Um monte... Olha lá, a raninha já tá desbravando lá, bonito, ó. Olha lá, bonito, ó. Tá desbravando. Nossa, olha que prainha bonita, hein? Olha, finalmente balanço. Caramba, família. Acho que vai melhorar agora, hein? Eu queria tanto, antes de sair daqui da cidade, Lucélia, eu queria tanto ir nas ruínas de uma igreja que tem. Tem um mirante e umas ruínas. Fica lá
tão, tão, tão distante. Caramba, olha. Será quantos quilômetros dá? Queria tanto ir lá. Lá naquela montanha Almirante e lá tem as ruínas. Ô, tentação. E família, tô com uma preguiça de tirar a bicicleta, mas vou tirar a bicicleta e vou pedalar até as ruínas. Cara, eu não consigo ficar, tem que exercitar. Vou pegar a bike e vou até as ruínas e até o mirante, ver qual que é a pegada, andar 4, 5 km de bicicleta, pela areia. Bora lá, bora, bora, bora se aventurar, senão vai ser um tédio hoje, partiu ruínas. Uhul! Obrigado, São Pedro, por eliminar a chuva, agora sim vai ter uma noite bonita. E vamos lá, família. Vamos pedalar um pouquinho, matar a saudade, aproveitar que abriu outra janela no Nordeste. Onde você vai, negão? Você aguenta? Eu vou longe. E lá, possivelmente, estão querendo estourar o rio, que fala, né? Eles vão abrindo, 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 pro rio estourar, pra sair toda a água. Tá vendo? Ó, certeza que vão estourar. Daqui a pouco estoura. Será que eu vou conseguir passar depois? Possivelmente, empoçou um monte de água com a chuva ali, agora estão estourando para a água sair pro mar. Eu acho que é isso. Vamos lá, família, ó. Que tarde bonita. E ontem eu tava lá naquela ponta de lá. E bora lá, antes que estoure o rio. E aqui, família, o pessoal tem o costume de parar o carro na praia, ficar com a família, nadando, curtindo. E hoje, infelizmente, não vai dar para ver o pôr do sol, que ele põe bem naquelas montanhas de lá. Mas vamos lá caminhar. Essa praia aqui é bem bonitinha, bem diferente, pessoal. Não é que é uma praia mais, tá vendo? Não tem muita natureza, mas tem coqueira mais plano, não tem aqueles prédio grande, não tem calçadão, não tem nada, mas é uma praia roots. Você vai comigo, neguinho? Você vai cansar, hein? Vou pedalar, hein, menino? Bora lá, hein? Então bora lá, fala família. Se divertindo na praia, aproveitando a janela que abre. E aqui, família, andamos tudo isso daqui, ó. A gente tá atrás, hein, doidinho. Deixa ele. Aqui é a praia de Camaçari. Daí vai ter a praia da Camaçari. Depois a última, lá no encontro do mar com o rio, é a praia de Bom Sucesso. E lá que fica antigas ruínas. E o mirante, possivelmente, aquelas montanhas altas lá na frente. Gostei dessa praia, filho. Gostei, bem tranquila, na paz. Que bonitinho. É aqueles mar com onda, aquelas praias normais. Massa. Vamos lá, vamos dar uma esticada. Vamos chegar lá. Foco, fé e determinação sempre. Hein, família? As ruínas eram pra ser por aqui, nesse canto de cá, ó. Cadê essa igreja? Oxi, oxi, oxi. Não tô vendo ruína nenhuma aqui. Caramba, será que é lá do outro lado daquela montanha? Pô, sacanagem, achei que era na beira da praia. Cadê as ruínas? Hein, família, tô vendo aqui, ó. Ah, fica fora daqui. Tem que voltar um pouquinho mais, tá vendo? Não, já passei. Então ela não fica beirando a praia, fica longe. Então vamos até o final aqui, a praia de Miriri e a praia de Bom Sucesso. Tá pertinho ali, ó, chegando no final. Vamos lá até o final. Daí na volta a gente tenta chegar nas ruínas, beleza? E aqui, família, é a praia de Bom Sucesso, esse cantinho aqui, ó. E lá no final é a praia de Miriri. Desse lado tá aqueles rapazes de moto, não sei se vocês passam pra cá ou não. Bonito, hein? Olha o tanque que andamos já. Tamo longe, hein? Bora lá. Ai. E ali em cima deve ser o mirante, que o pessoal fala. Descendo alto aqui, esse que é o mirante. Cara, eu não achei a igreja. Que raiva, queria tanto ver as ruínas da igreja. Bora lá. Isso aí, família. Cheguei na praia de Miriri. Ó. Que bonitinho, enquanto do... Caramba, que massa aqui. Conforme a maré sobe, a maré deve encher ali de água também, ó. Daí seca, olha. Ah, vou dar uma olhada ali. Vamos ter a ponta. Olha aqui que bacana. Chegamos na ponta. O mirante possivelmente deve ser aqui por cima, ó. E tem o rio descendo. Olha que top.
Olha. Mas essa água é meia preta, fedida. É água de mangue ou água... água podre. Aí, chegamos. Na outra ponta. Que massa, né? Olha as falésias. Valeu a aventura, hein? Agora deixa eu ver o que, que tem naquela embaixada lá, ó. Olha que lugarzinho bonito, família. Pena que essa água aqui é meia forte. Aqui a camisa do... que time é esse? Quero não, deixa aí. Olha que bonitinho. Eu sei que beirando esse riozinho aqui é a igreja lá do outro lado. Mas vamos voltar? Vamos tentar achar as ruínas da igreja pra finalizar o dia, né? Que bonitinha a Paraíba, hein? Olha. E aqui possivelmente a maré sobe e alaga tudo isso daqui, ó. Aqui fica tudo cheio. Olha o tanto de conchinha que tem nessa parte de cá. Ostras. Bonito, hein? Olha. Se essa água fosse cristalina e fosse água limpa, aqui deve ser água de mangue. Seria espetacular, hein? Hora de voltar, família. A gente tá longe, hein? Olha, eu tava lá naquela última ponta ontem, depois vim, andei mais 2 quilômetros daquelas torres lá. Agora a missão é encontrar a igrejinha. Família, comenta aí. Acho que seria bacana um rolê de bike. Achei que a moto tinha voltado. Acho que seria bacana fazer um rolê de aventura, já que é viagens do Roger, fazer um tour rodando de bike pelo Brasil. O que você acha? Seria interessante ir de bike. Sei lá se eu aguento ou não. Igual ficar focado no GPS, tentar achar a ruína da igreja. Pra gente fechar essa noite, hein? Antes que chova de novo, mas eu acredito que vai chover mais. E acredito que amanhã vai ser um ótimo dia pra gente seguir viagem. Estamos cada vez mais perto do Rio Grande do Norte e tomara que a Kombi não me deixe na mão no meio do caminho. Porque ela tá muito estranha. Então, bora lá. Eu acredito que seja por aqui, família. Acabei de sair da praia ali, ó. Eu acredito que deve ser por aqui as ruínas da igreja. Meu Deus do céu, pô, que cheio de mosquito. Vamos lá. Será que vai ter que atravessar esse rio? Acho que é lá do outro lado. Vamos dar uma olhada como funciona aqui. Deu ruim, família. É por aqui, ó. Tá vendo? A estrada acaba aqui e teria que atravessar esse rio que é lá do outro lado da ruína da igreja. Então, dá não. Eu poderia tentar atravessar nadando esse rio aqui, mas sozinho. E essa água fedida, tipo água de mangue, vou arriscar não. Deve ser lá naqueles coqueiros a ruína da igreja. Que pena. Deu ruim, pessoal. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Vamos voltar. Não falei que eles iam estourar o rio? Olha lá, ó. Não falei que eles iam estourar o rio? Já estouraram o rio. E pra passar agora? Aí, ó. Lembra que estava cavando com a marca? Olha, estouraram ali, ó. Agora essa água desce toda, não fica empoçada mais. E o neguinho ficou preso, hein? Deu ruim, neguinho. Deu ruim pra ele agora, hein? Cara, ainda bem que passei errado. Olha como que... como tá diferenciando as ondas. Você é doido. Olha. Bora lá. Já cheguei na Kombi, família. Eu vou aproveitar que tô com a bicicleta aqui. Vou lá buscar água. Vou lá buscar água. Os galão tá aqui, ó. Tá vendo? E mostrar pra vocês um pouquinho a cidade antes escureça. Porque praticamente o centrinho a gente não conseguiu mostrar nada, né? E chegamos de noite. Eu acho que já tá de noite de novo. Mas vou lá buscar água pelo menos. E o cachorrinho preto ficou lá pra trás. Deve ter encontrado o dono dele, né? Então, bora lá. Que lugarzinho bonito, hein? Praticamente tem essa rua principal que vai até o final. E aqui não vejo muita construção histórica. Possivelmente o bairro estica pra lá, sem ter aquelas torres de lá, tá vendo? Mas aqui eu não vejo muita construção histórica. Tirando a praia que é linda, atrativo turístico assim. A advocacia. Também não vou até o final lá. Porque lá possivelmente que eu vim pela praia vai dar de cara nos condomínios. Praticamente é isso. Ó, umas estradinhas transversais, vai pra praia. Aqui, ó. Vai dar pros condomínios, vão voltar. Porque praticamente a prefeitura fica depois daquela praça que a gente acabou de sair. A praça de alimentação, a feira de artesanato. Praticamente de lá pra lá, que é a prefeitura, a câmara municipal,
a pracinha de artesanato, a praça da Bíblia, os mini mercadinhos. E tem a rua principal lá na frente, que utiliza para sair daqui, para pegar lá em cima, para dar a volta, para chegar no nosso próximo ponto, que é Baía da Traição. Eu acho que é a Baía da Traição que nós vamos, hein? Não sei porque é a Baía da Traição. Então, vamos lá, tá vendo? Ele já tem um segurança sentadinho, que já ia aposentado, cuidando. Vamos lá. E aqui é a outra praça. Ai. Tá vendo? Lucena. Ai. Aqui é outra pracinha. Ali tem água, já vi, tem. Vou pegar água ali depois. Tá vendo? E aqui que eu pensei em dormir à noite, mas aqui alagou tudo de água. E aqui tem um tipo um coretinho, um palanque pra fazer show, alguma coisa assim. Vamos voltar. Bonitinha a pracinha aqui, ó. E tem a plaquinha ali, Lucena, Coque Praia. E praticamente é isso, família. Ela já vai saindo da cidade. Aqui, se não me engano, é a rua principal que sai daqui da cidade. Pra subir lá em cima, deve ser a BR-101, alguma coisa assim. Então, vamos pegar água e voltar pra Kombi. E vai encerrar nosso passeio por Lucena. E aqui uma torneirinha na praça. É melhor pegar água aqui do que pegar um banheiro feminino. E ali, ó, é a vinda principal. Vou ter que pegar essa daqui e subir uns 20, 30 quilômetros, chegar na principal, dar a volta e ir pra Baía da Traição. E aí, família, já de volta pra cá, pra Kombi. Agora já são 10 horas da noite. Finalizar o vídeo por aqui. Redenizando outro vídeo pra vocês, hein? Dá trabalho, família. Valoriza os vídeos, hein? Esse deu trabalho, hein? Foi quase 40 minutos de vídeo. Caramba, vocês não tem noção, família. É que vocês, se não criticando, tá? Deus me livre. Vocês sentados aí, vocês apertam, senta e assiste o vídeo, bacana, legal. E tipo, é diversão pra vocês de graça, assim. E vocês imaginam o trabalho que dá pra fazer um vídeo, cara. Praticamente, eu tô colocando vídeo dia sim, dia não. É, todo dia eu faço um filme. Porque diretamente, esses vídeos que eu faço são filmes. É filme que você assiste na televisão, é o que assiste no YouTube. Claro que é tudo amador, tudo assim, mas estou registrando e guardando momentos. Muito doido isso daí. Mas é isso, família. Hoje eu tô meio na bad, meio estressado, sabe? Desabafo pra vocês. Porque essa vida de viajante solitário, cara. Hoje não conversei com ninguém, saí, tipo, aqui o pessoal, não generalizando, o povo pernambucano é meio cismado, eles não conversam, eles não vêm, tipo assim, eu tô aqui nesse canto desde ontem, cheguei aqui, eu acho que era depois de meio-dia, tô aqui na rodando na cidade, ninguém veio perguntar, e aí, tudo bem, você é de onde? Precisa de uma ajuda, precisa de alguma coisa? Nada, nada, tipo invisível. É um cara com uma Kombi parado na praia, invisível. Doideira, mas faz parte. E tô pensando seriamente no próximo episódio já ir pro Rio Grande do Norte. Tem mais uns pontos que eu quero conhecer aqui no, aqui na Paraíba. Aguenta aí, quer ver? A gente tá aqui. Depois meus planos é ir pra Baía da Traição, Barra de Camaratuba. E já chegamos no Rio Grande do Norte. Daqui até Barra da Camaratuba vai dar aproximadamente, de carro, 100 km, 1h29. Beleza. E se eu fazer o contrário, se eu entrar direto no Rio Grande do Norte, cadê? Reserva biológica, e descer aqui pra Baía Formosa, que é Rio Grande do Norte, vai dar aproximadamente 113 km, entendeu? Mas vamos ver o que eu vou fazer amanhã, vou me decidir, vou ver como essa Kombi vai estar. Qualquer coisa eu vou ter que ir daqui na 101, acho que vai dar, deixa eu ver, daqui na 101 vai dar aproximadamente Poço Estrela da BR, 28 km para chegar na 101. Dependendo de a Kombi falhar, minha meta é chegar na 101 para tentar achar um mecânico para resolver esse problema da Kombi. Mas vai dar tudo certo. Vamos ver. Vamos ver o que vai decidir no próximo episódio. Então é isso, família. Até o próximo episódio. E tá sendo barra.
Viajar sozinho, já costumo viajar acompanhado. Michele, Lolozinho, tá fazendo falta, hein? Caraca. Mas foco, fé, determinação e bora terminar o Nordeste. Chegar até o Pará. Fui.